Você quer saber mais de mim? Quer saber? Fique vendo em Bahia, porque agora eu vou embora. Eles já sabem tudo sobre a minha vida. E você também já sabe tudo sobre a minha vida. E Bahia... Mas você fica aí, olhando pelo Bahia, você não imagina o que se faz pra viver assim, né?